No que se refere à época romana, nos trabalhos que desenvolvemos no âmbito das prospeções arqueológicas aqui no Conselho de Ilho, não detectamos propriamente sítios arqueológicos da época romana. O que detectamos foram alguns achados fortuitos, foram entregues por pessoas que gostam da arqueologia e que detectaram, no fundo, esses contextos. Um destes exemplos são estas ânforas que estamos a ver aqui, que foram detectadas por pescadores junto à costa, provavelmente relacionado com um naufrágio. O que sabemos é que estas ânforas foram produzidas na Bética, entre meados do século I a.C. até ao século I d.C. Apresentam pelo menos duas tipologias que conseguimos identificar, o Alterne 70 e o Dressel 14, e eram fundamentalmente utilizadas para transportar vinho e azeite. Estas ânforas estavam certamente relacionadas com as rotas comerciais entre o Atlântico e a parte meridional, que começaram a circular a partir de meados do século I a.C. Outro achado interessante foi uma moeda, um denário romano, que foi identificado por um apreciador de arqueologia. Um denário era uma moeda romana em prata. Conseguimos perceber que ela foi cunhada em Roma, em 103 a.C. É de salientar que o território de Ílhavo localizava-se, do ponto de vista administrativo, em época romana, na Civitas, provavelmente devido à proximidade de Talábriga, uma divisão administrativa cujo os magistrados dessa cidade tinham influência, uma divisão mais conscrita, sendo que havia uma divisão também que provavelmente o atual território de Ilha estava inserida, que era o convento Scalabitanos. O convento era uma divisão jurídica em época romana, podemos dizer é que o atual território de Ilha se inseria nessas duas divisões administrativas. Até agora não foram identificados sítios de cronologia romana no território, mas com avançadas investigações há a possibilidade de detectarmos esses vestígios.